Eu não preciso fazer igual ao outro. Sabe quando a cliente pede uma peça exclusiva, autoral, uma peça personalizada? Assim é o meu trabalho. Eu não preciso fazer vestido igual para todas as minhas clientes, porque cada cliente tem um biotipo, tem uma personalidade, uma essência, tem uma história, e é nisso que eu gosto de trabalhar, é contar a história. Então, ser autoral é ter a liberdade de criar, não necessariamente ter que copiar. Olha como é lindo, cada folha é diferente da outra. E todas elas são folhas. Interessante, né? Me conta aqui nos comentários o que mais chama atenção sobre a autoralidade, sobre moda autoral, sobre personalidade, sobre essência. O que você gostaria de saber? Me fala aqui.